Ou viver na sua vida, você tem duas opções. Quer ver lá? Minuto não, não. Não há moto ali.
cara é imbecil. Os cara tá pegando a arma também, fica aí me matando. Os cara só acerta na cabeça, ninguém. Puxa, barriga. Mas meu amor, não gostei da arma do cara, velho. Que sacanagem. Hoje é madeirinha de guerrinha. Tem uma nova e dá uma garrafinha. Ó, mano, tô gravando. Vou Vou devolver, denunciar o vou devolver C, isso. beleza? Vou botar aqui na mala, Não, vou botar vou na mala aqui, denunciar o vou botar C. na mala. Vou denunciar o C. Eu vou botar na mala aqui, eu vou botar na mala. Então bota aí, Aperta 3 pra botar. Os caras botaram arma na mala, os caras é doente. Os caras é muito doente. Os caras é muito imbecil. Filha da... Que eu tenho uma calança, ela quer se aproximar. Eu não entendo. Mas não é. Não é mais.
Soundwire, free version. Mas eu sou violento e tenho grana. É só assim, papai. Já matei de novo. Véi, vai tomar no cu, véi. Caralho, como é que você não tem uma
Dá uma carona aí pra mim. Dá uma carona aí. Dá uma carona aí, vocês aí pra mim, fazendo favor. Cara, eu não tenho certeza que eu vou morrer não, tá ligado? Porque domingo, porra, eu fico andando de moto, sabe? Assim, não dá, eu dou rolê, parada. Porque domingo, porra, eu fico andando de moto, sabe?